Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal da Engenharia. Aqui quem fala com vocês é o engenheiro Felipe Rodrigues. E no vídeo de hoje, nós vamos aí entrar no nosso segundo episódio da série do Sobrado Completo. No primeiro episódio a gente fez a concepção estrutural, porém de forma 2D, utilizando o CAD. E na aula de hoje, eu vou tentar ser o mais breve possível, explicando só o conceito de como fazer essa concepção estrutural dentro do SketchUp, para a gente fazer aí ah, essa concepção estrutural no 3D. Certo? Então, o que, que eu fiz? Eu peguei o projetinho 2D lá e fiz um modelo 3D aqui no SketchUp. Ai, ah, Felipe, eu não sei trabalhar com SketchUp, como que eu faço? no canal aí pessoal eu vou deixar na descrição e então, também vai aparecer um cardzinho para vocês aí em cima de uma playlist que eu tenho aqui no canal mesmo aonde eu ensino como a fazer é, como trabalhar com a ferramenta aí do SketchUp certo então são vídeos bem antigos vocês vão perceber até uma diferença na qualidade do vídeo mas que tem aí Mostrando todas as ferramentas principais do SketchUp para vocês poderem iniciar o trabalho. Aí de vocês lembrando que a ferramenta tem duas versões: uma versão gratuita e uma versão paga, né? Que é bem caro, por, por assim dizer. Uma versão paga aí do SketchUp tá saindo por uns 4 mil reais, 5 mil reais. É, acho que tá em 1500 dólares, quase 2 mil dólares. Então, tá nessa base aí. É, então, para uns que trabalham bastante com a ferramenta, acaba valendo a pena comprar, para outros, nem tanto assim. A diferença entre a ferramenta paga e a gratuita é a parte de exportação. Você consegue exportar um arquivo desse daqui, em 3D, para o AutoCAD, né, o que acaba facilitando a nossa vida, certo? Então, para quem tem a versão gratuita, pode usar para fazer concepção, para checar as interferências, depois faz de novo no AutoCAD seguindo o que foi feito no SketchUp. Para quem tem a versão Pro, né, é só exportar diretamente para o AutoCAD que eu vou mostrar como se faz aqui nessa aula. Certo? Então vamos lá. O que que nós temos que fazer? Nesse projetinho aqui não tem nada, né? Só são alvenarias aqui e a abertura de janela e porta. Nós vamos posicionar as vigas e pilares, certo? Então o que, que eu fiz? Eu criei é, um componente. Né? Vocês vão ver lá na, nas aulas do SketchUp que quando eu crio um componente, todas as alterações que eu fizer em um desenho vão ser replicadas no outro. Vejam só, estou fazendo a alteração aqui, do lado esquerdo aqui está. É, alterando simultaneamente. Né? É como se fosse uma cópia exata. Tudo que eu fizer em um vai ser replicado automaticamente no outro. Então, o que, que a gente pode utilizar nesse artifício aqui? Ó? Eu posso fazer uh, o posicionamento dos pilares aqui no térreo e automaticamente ele vai sendo posicionado no pavimento superior. Certo? Quer ver como isso acontece? Eu vou tirar essa parte aqui de cima da casa. Que é a parte do, da cobertura, puxo ela para cá para a gente conseguir visualizar a parte interna aqui da casa, todas as paredes, tudo bonitinho. O que, que eu vou fazer? Eu vou entrar dentro desse componente, certo? Para que todas as alterações que eu fizer nesse componente sejam replicadas para o outro, e eu vou desenhar aqui um pilarzinho. Né? Esse pilarzinho ele vai ter 15 por. Como a gente já padronizou esse pilarzinho aqui? Qual que é o tamanho dele? O tamanho dele eu vou deixar ele do mesmo tamanho aqui, ó, da maior altura da casa, que é o, a torre da caixa d'água. Certo? Então vejam só: eu criei um pilarzinho aqui, automaticamente já criou aqui na figura do lado. O que, que eu vou fazer? Eu vou começar a posicionar esses pilares. Vou criar um grupo aqui primeiro desse pilar, né, para não ficar com faces e linhas individuais. E eu vou começar a posicionar esses pilares aqui. Ó. O primeiro pilar é no cantinho aqui, certo? O segundo pilar que eu vou posicionar, posso posicionar aqui nesse outro canto. Ó. E vejam só, lá do outro lado, ele já está posicionando aqui. Ó. Eu posso ir já checando as interferências. Será que esse pilar atravessou uma janela? Será que esse pilar atravessou uma porta? A gente vem checando as interferências, certo? Então, eu posso trazer esse pilar para cá, vou fazendo uma cópia desse pilar. Para fazer a cópia, eu simplesmente aperto o CTRL na hora de usar a ferramenta mover, certo? E vou alinhando esses pilares ó, e checando as interferências. Veja aqui, não tem nenhuma interferência, ele está dentro da alvenaria. Então, eu posso ir posicionando os pilares. Como a gente já posicionou lá no, no 2D, aqui ficou fácil, né? A gente já sabe mais ou menos aonde vai os pilares. Então, acaba facilitando a nossa vida, porque a gente já pensou, a gente já fez o mais difícil lá no, no AutoCAD, né? aqui a gente só está replicando o que a gente fez lá para quem se lembra né, a maneira que a gente fez eu estou tentando fazer da mesma maneira que a gente fez lá e vindo aqui checando as interferências ó. tá vendo aqui aquele balancinho que a gente falou né, que a alvenaria vai ficar em cima da laje então não vai ter interferência aqui ó ficou bem alinhado com a porta ficou uma diferencinha de nada de um centímetro aqui ó menos de um centímetro mas não vai ter problema aqui com essa porta também ficou alinhado então não vai ter problema então não tem interferência até agora não tem interferência estamos indo bem sinal que a gente fez um bom trabalho lá no 2D né muitas vezes isso pode não acontecer posso puxar esse pilar aqui, ó, tinha um pilar aqui nessa parede do meio, né? Parece que ele tava alinhado aqui, ó. Lembra aqui, aquela paredinha, que a gente falou se o pilar fosse invertido aqui, ó, se ele fosse deitado? ó, como ele ficaria um dente aqui, ó. Deixa eu só alinhar ele aqui. Ele ficaria um dente aqui, ó. Ficaria meio estranho, né? Aquele dente ali, ó. Então, a gente resolveu deixar ele de pé mesmo. Para ele ficar totalmente escondido na alvenaria. Aí eu tinha um outro pilar aqui. Vamos ver se ele interferiu alguma coisa aqui em cima. Não. Está bem embutido na parede. Esse aqui também não. Então, até o momento, não temos interferência. Podemos colocar os pilares deitados agora, né? temos o deitar o pilarzinho aqui, ó, tem um pilarzinho deitado aqui. Vamos ver se deu alguma interferência aqui em cima, não, não deu nenhuma interferência, beleza. Posso puxar esse pilarzinho para cá, eu tenho um outro pilar aqui que daí eu vou Traçar uma viga para cá. E um outro pilarzinho aqui também. Ó. Vejam aí. Pilar já posicionado. Esses dois pilares eles vão morrer aqui mesmo. Então não tem por que eu mexer neles. E teoricamente é isso aí. Acho que de pilar é isso daí mesmo. Não tem mais pilares para a gente mexer aí. E aí, eu venho e checo as interferências. Não tem nenhuma interferência. Essa janela aqui ficou exatamente alinhada com o pilar. Então, não vou ter problemas aqui nesse caso. O que eu posso fazer? Venho aqui ó, e alinho de novo a cobertura. Os pilares que ficaram acima, é só eu ajustar. Né? Venho aqui, seleciono os pilares que ficaram acima. E ajusto ele aqui na altura. Ficou esses dentes aqui, mas como é na cobertura, não vai ter tanto problema assim. E aqui também a gente pode fazer uma redução de seção, porque aqui é só uma muretinha. Então, se eu fizer um pilarzinho, um pilarete de 15 por 15, já é mais do que o suficiente. Eu não preciso fazer um pilar aqui de 15 por 30. Então, eu posso fazer uma redução de seção aqui nesse pilar sem problema nenhum. E aí, eu tenho todos os pilares posicionados. Certo? O que, que eu vou fazer agora? Eu vou começar a colocar as vigas. Né? Então, eu venho aqui, vou deitar esse pilar e vou aumentar a seção dele, porque a nossa viga, em primeiro momento, é uma viga de 40. Né? Então, tem 15 por 40. E aí eu vou começar a posicionar essa viga no meu projeto. Também checando as interferências, certo? Então, como é que vai funcionar? Ah, eu vou ter um pé direito aqui de 3 metros, e a minha laje vai ficar embutida dentro dessa viga. Vamos considerar que essa laje tenha 15 centímetros. Não vai ter 15 centímetros, vai ter uns 12, máximo 14 centímetros. Mas vamos considerar que tenha 15 centímetros. Então eu vou embutir essa viga, essa laje, na minha viga. Fazer uma concretagem ao mesmo tempo. O que é, é recomendado aí para as lajes pré. Né? A gente consegue uma união melhor aí nos elementos. Certo? Então, eu venho. Nesse caso aqui, eu comecei pelas vigas verticais, mas eu poderia ter feito pelas vigas horizontais, sem problema nenhum. Essa viga aqui, ela vai ser alinhada com esse pilar. Então, vai ter uma viga em balancinho aqui, e ela morre nesse pilar aqui. Esta viga aqui, ela morre aí mesmo, porque eu tenho uma viga na horizontal, que eu vou até já começar a posicionar as vigas na horizontal então, uma viga na horizontal aqui que ela vai se apoiar nesse balancinho aqui tenho uma viga aqui tenho outra viga aqui e essa viga ela morre aqui nessa viga aqui certo aí eu tenho uma viga nesse ponto aqui também estou seguindo exatamente o que a gente fez lá no 2D porém aqui a gente consegue ver né Tem uma visão melhor do que nós estamos fazendo checando as interferências tem uma viguinha aqui essa viga ela vai se apoiar em uma viga e em um pilar, certo? E aí eu tenho uma viguinha que é a viguinha do banheiro. Essa viguinha do banheiro, ela também se apoia numa viga. E vejam só, se eu tirar Alvenaria, ó, eu consigo ver as vigas. Faltou uma viga aqui, ó, essa viga, ela continua para cá, na verdade, né, continua para cá. E eu tenho uma viga também nesta frente aqui, ó. Que vai morrer aqui. Ó. Certo? E uma outra viga para fechar aqui o perímetro. E aí eu tenho as vigas posicionadas. As vigas da parte de cima. Elas são bem parecidas com, a, com o posicionamento das vigas da parte de baixo. Com exceção dessa viga aqui da garagem. Né, que ela... Morre antes, né? Não vai continuar. Então, o que eu posso fazer? Eu posso vir aqui, ó, e copiar essa viga para cima. Então, eu venho aqui, copio essa viga para cima aqui, ó. E, ó, apareceu ali em cima, né? As vigas. A única diferença, neste caso aqui, é que essa viga, ela morre aqui. Não existe essa viga, no caso aqui, ó. Essa viga não existe e essa viga também ela morre aqui. E ó, eu posso vir checando as interferências, ó. Tem alguma interferência? Aparentemente não, né? Então não vou ter um problema tão grande assim. As vigas e pilares estão posicionados, né? O que, que eu posso fazer nesse ponto agora é definir a escada. Né? Eu também tenho uma escada aqui e essa escada ela vai ser é, feita com uma determinada, um determinado formato, ela tem que se apoiar em algum lugar, então eu já tenho que definir isso agora, para que mais para frente eu não tenha né, um problema na hora de definir essa, esse elemento estrutural. Então, como é que eu faço? Eu tenho que desenhar a escada. Né? Eu já desenhei essa escada, vou dar um cortinho no vídeo aqui, porque eu não vou desenhar essa escada de novo. Eu só vou mostrar para vocês aqui como é que se faz uh, para posicionar essa escada. Bom, a escada é isso daqui. Ó. Desenhei a escada exatamente da mesma maneira que está aqui no, no 2D, mesmo número de degraus, tudo bonitinho para bater o tamanho dessa escada em relação ao tamanho da, do pé direito aqui que a gente tem, né? Então aqui, ó, meu pé direito. Depois tem mais a laje, né? Que essa viga aqui ela não está no nível certo, hein? Essa viga ela tá desconsiderando a laje. Então o que a gente tem que fazer? Tem que subir um pouquinho essa linha de vigas aqui. Seleciono só as vigas e vou subir ela um pouquinho. E aí a escada está exatamente no nível que precisaria estar, tá, né? Tá morrendo aqui nesta viga. Então vejam só, essa escada ela tem um patamar grande, que eu alonguei esse patamar justamente para ele morrer nessa viga. Né? Depois da hora de eu calcular essa escada, vai ter aqui os esforços desse patamar e eu vou fazer a redistribuição desses esforços para que se apoie nessa viga. E aqui nessa parte de baixo, vejam só, eu tenho apenas parede. Né? Então, se eu apagar aqui a alvenaria, essa escada está se apoiando... Aonde? Na parede. Qual é a solução para isso? Bom, nós temos várias soluções. A solução que eu mais adoto, ou é fazer aqui um trecho de alvenaria estrutural, só onde se apoia essa escada, faz aqui uma paredinha de alvenaria estrutural e apoia essa escada na alvenaria estrutural, ou também faço uma viga que aí pode ser uma viga com uma seção bem reduzida, né? só para suportar a carga da escada, somente neste vão, certo? Somente neste vãozinho aqui para apoiar a escada, porque a gente não pode apoiar sobre a parede de alvenaria convencional. A alvenaria convencional não tem é, propriedade mecânica para resistir a esforços, né? Teria muitas vezes até a capacidade de resistir, mas a gente não pode aplicar. Né? Em teoria a gente não poderia aplicar. Então a gente tem essas duas soluções: fazer uma alvenaria estrutural ou até uma paredinha de concreto, o que acabaria encarecendo um pouquinho, é, e apoiando essa escada nessa viga ou nessa alvenaria estrutural. Certo? Qualquer uma das soluções. É viável se fazer, tá? Nesse caso aqui, eu optaria pela viga, porque é uma viga que não tem um tamanho tão grande, né? São três metros e quarenta, e daria para a gente fazer uma viga aqui, por exemplo, de 25 e cinco centímetros, trinta centímetros no máximo, porque a carga é muito pequena, né? Então, eu poderia fazer aqui uma viga de 30 centímetros tranquilamente, com uma certa margem de folga aí. Porque eu só teria uma carguinha aqui da escada e uma carguinha da alvenaria aqui nesse caso, que eu poderia até desconsiderar, porque essa alvenaria ela vai ser uma alvenaria contínua. Então, ela acaba se anulando, digamos assim. Então, é somente a carga da escada que vai ter a maior influência nessa viga aqui. Certo? Então, você pode optar por essas duas alternativas para resolver esse problema. Nesse caso aqui, a gente vai. Deixar esta viga da escada para uh, a gente calcular depois. E é mais fácil de executar, né? no projeto é mais fácil de visualizar do que uma parede de alvenaria. Então, a parede de alvenaria muitas vezes não dá uma amarração legal com a alvenaria convencional né? a alvenaria estrutural e alvenaria convencional. Então, a gente acaba optando aí por colocar a viga para apoiar essa esse patamar da escada consequentemente aí vai absorver esses esforços e aí nós temos o a, a concepção estrutural do nosso projeto né, totalmente finalizada não tem nenhuma interferência não tem viga atravessando janela não tem pilar atravessando de porta ou janela então estamos ok com a nossa concepção estrutural. A partir de agora é um negócio mais técnico, que é basicamente fazer levantamento de cargas e começar propriamente aí o dimensionamento desses elementos, certo? Na nossa aula de hoje eu acho que eu vou encerrar por aqui. Não tem muito mais o que falar sobre esses pontos aqui. A gente poderia até colocar os painéis de laje aqui, mas como vai ser uma laje pré, eu vou fazer de uma outra maneira para mostrar para vocês a parte de, de posicionamento das lajes, né, qual vão eu devo seguir, tudo baseando ainda no, na concepção estrutural, certo? Então, basicamente, é, tem mais uma aula de concepção estrutural, que é justamente falando aí das lajes, posicionamento das lajes, e depois a gente já começa a fazer levantamento aí da nossa estrutura. Certo, pessoal? Então, nossa aula vai ficar por aqui. Aguardo vocês no próximo vídeo, lembrando que essa série vai sair toda sexta-feira, certo? Toda sexta-feira, às seis da tarde, sai um, um vídeo novo da série do Sobrado Completo. Vão ser mais ou menos aí uns 25 vídeos. Então, tem material aí até o meio do ano para vocês acompanharem. Maravilha? Então é isso aí, aguardo vocês na próxima aula e até lá.